Essas barracas coloridas, situadas em uma área específica, como são conhecidas as Feiras Livres, foram regularizadas pelo então prefeito Pereira Passos há 113 anos. De lá para cá, muita coisa mudou no Rio. Novas regras urbanísticas, estilos de vida e supermercados redesenharam as relações de consumo da população. Mas nada disso impediu que as feiras caíssem no gosto do carioca e se expandissem pela cidade. Já são quase 200 feiras em todo o município. Mais de 90% são de produtos alimentícios. As demais vendem artigos artesanais e artísticos. A Zona Norte concentra a maior parte desse tipo de comércio mais de 50%. Os bairros da zona sul e oeste vêm em seguida com aproximadamente 20% cada. Entre todos os bairros, a Tijuca lidera com o maior número de feiras, seguida de Copacabana, onde está localizada essa feira na rua Ronald de Carvalho. Mas a relação com os moradores às vezes pode azedar. Quero tirar essa feira daí. Antônio já trabalha há mais de 15 anos nessa feira e se adapta para ter uma boa convivência com os moradores. A gente trata ele bem, eles tratam de bens. Tá? Mas eles não reclamam, muito, não, do movimento começa muito cedo. Não reclamam, não, não, a gente procura chegar um pouquinho mais tarde, né? Mas para outros a relação é bem doce. Eu acho o máximo, máximo, máximo dar uma animação danada na gente e a gente fica se sentindo que está em Portugal. Desde 2008, a Prefeitura não autoriza a criação de novas feiras. Um decreto municipal limitou esse tipo de comércio de rua, mas nesse período, nenhuma feira foi extinta. E se tem feira, tem crítica. Os moradores reclamam do barulho, do fechamento das vias, da sujeira e do horário, pois todos esses transtornos começam bem cedo há muitas reclamações, é a questão da sujeira é a questão do barulho, porque começa na madrugada com o caminhão trazendo os, os tapumes os, os, é onde coloca as barracas, aí jogam no chão, a barulheira já começa de madrugada 4 horas da manhã, e aí depois tem a própria duração da feira, depois tem a limpeza tem a sujeira, então realmente é uma série de transtornos, de restrição que os moradores nessas ruas sofrem As feiras trazem frutas frescas e problemas para os moradores para compensar esses transtornos, o vereador César Armaia apresentou um projeto de lei que prevê o desconto de 30% no IPTU dos imóveis que estão localizados em ruas com feiras livres. Todas as pessoas adoram feiras livres. As pessoas que moram em frente à feira livre reclamam muito, porque fazem barulho de madrugada, porque depois a área fica suja, enfim, com os restos da feira livre. Então, eu acho que uma, coisa, uma forma de conciliar aqueles cariocas todos que adoram feira livre e aqueles que moram e não gostam. Seria dar um abatimento para eles, compensá-los. Eu acho justo, porque, enfim, os feirantes chegam às 5 horas da manhã para trabalhar, acabam incomodando né, a vizinhança. Então, não sei se 30%, mas é justo que se tenha realmente algum desconto. Esse projeto de exigir realmente é muito bom, né? Porque a gente já é prejudicado com a feira aqui, que, por exemplo, toda semana a gente tem esse transtorno de não poder sair de casa, quem tem carro não entra na garagem. E se esse projeto vier à tona, realmente pelo menos é uma vantagem né, para nós moradores aqui da rua, já que somos tão prejudicados devido a essa feira. A Feira Livre está consolidada, faz parte da cultura do carioca. Né? Então não vai se tirar a Feira Livre. Então essa é uma forma de se compensar né? é, é, financeiramente o morador, o proprietário dos apartamentos situados nessas ruas, para ele ter uma espécie de compensação pelo transtorno momentâneo que ele, ele tem naquele período que ocorre as feiras. Eu acho que é muito positivo. Esperamos que esse projeto é, seja aprovado pela Câmara dos Vereadores, nós estamos apoiando e esperamos que o prefeito também sancione.